Olá, galera. Quem fala aqui é o Fábio Moraes, do Ateliê das Panelas. Esse cliente aqui chegou com esse ventilador questionando que o ventilador tá fazendo muito barulho, muita zoeira. Mas olha o acúmulo, né, de sujeira. Aí acontece esse tipo de problema, né? Às vezes tem gato, tem cabelo grande, né? Vai juntando poeira. Aí. Isso que acontece aí. Vamos fazer a higienização agora. Valeu.